Thank you.
próxima música que nós está cantando, ela é um agradecimento pela nossa família, música do Regis Danese, na qual ela fala: minha família é bênção do Senhor, me ensina a tratar minha família com amor, edifica a minha casa para o teu louvor, a minha família é um presente do Senhor. Vamos estar cantando essa música, refletindo sobre essas palavras, porque uma das coisas mais importantes que nós temos aqui na vida, né, que ninguém pode roubar da gente, é a nossa família. Por isso que temos que estar cultivando cada dia mais esse sentimento de amor pelos nossos familiares, nossos amigos, que também fazem parte da nossa família. Minha família.
nesse mesmo espírito de oração, vamos estar cantando agora a música Eu Me Rendo, que realmente neste momento todos os corações que estão aflitos, estão sedentos de algo que só o Senhor pode fazer, vamos estar nos rendendo nos pés do Senhor. E logo após essa música que vamos estar cantando, os irmãos, nós já vamos entrar num período de momento de oração. Então logo após, os irmãos já podem vir aqui à frente para estar fazendo esse momento de oração. Tudo bem?
Thank you.
Eu queria que a gente estivesse orando, nos ajudando em oração. O tio nosso, o Gilson, vai passar por uma cirurgia agora dia 6. Então nós queremos estar sustentando aí a oração. Gostaria também de estar pedindo que os irmãos estivessem orando pelo pastor Isaías. Ontem nós estivemos aí em Taubaté num curso de liderança, e o presidente da União Masculina que estava lá, que deveria estar organizando, passou mal, teve que ser internado. Então, falei hoje para os homens que nesse tempo frio nós precisamos cuidar a uma série de pessoas sofrendo um infarto, uma série de coisas, complicações por causa do coração. Então nós precisamos estar nos tratando para evitarmos isso. E orarmos pelos nossos irmãos que hoje não estão aqui, com problemas de saúde, mas que eles possam, se eles estiverem nos assistindo, saber que nós aqui estamos intercedendo por eles e que nos próximos domingos é uma benedita. Como faz falta? Eu não sei ficar em casa sem vir para a igreja. Né? A igreja me faz uma falta tremenda. Então, mas eu estou vendo aí que outros bancos, alguns estão vazios e eu sinto a falta de alguns irmãos. Mas nós precisamos estar orando para que eles tenham essa disposição. Deus, muito obrigado mais uma vez, porque nós aqui estamos alegres, Senhor, podendo te louvar, podendo entoar esses belos cânticos que falam profundamente ao nosso coração. Ó Deus, nós queremos te agradecer neste instante por cada irmão que aqui está, Senhor, e por aqueles que não estão, que não puderam vir, que o Senhor possa estar solucionando as suas dificuldades para que eles em outras oportunidades possam aqui estar junto conosco para louvarmos e bendizer teu santo e bendito nome. Te agradecemos pela vida da irmã Benedita, do irmão Evaristo, que estão conosco hoje. Já a irmã Benedita falando às senhoras, do irmão Evaristo estará nos fazendo a mensagem. Ó Pai, muito obrigado pela recuperação deles e que eles possam continuar por muito tempo se apresentando para nós, para aqueles que não têm essa alegria de estarem conosco na tua casa. Ó Deus, seja com o pedido da irmã Edna, com todos os pedidos de nós que aqui estamos, nós sabemos que os nossos corações estão agradecidos e nós queremos te agradecer, ó Pai, e suplicar que o Senhor possa cada dia estar dando condições de nós sermos agradecidos aqui por todas as bênçãos que o Senhor tem feito em nossa vida. Abençoa o pastor da universidade, a Biotech, abençoa seus filhos que estão conosco, ó Pai, que eles possam estar em alegre, porque seus pais puderam estar viajando, e que eles possam estar lá lembrando-se de que nós aqui estamos intercedendo para que quando eles voltarem, nós possamos nos alegrarmos com as vitórias, com as bênçãos, e certamente eles estarão voltando para nós. Fica conosco, continua nos dirigindo nesse curso, e que tudo que nós fizermos aqui, Senhor, seja para a honra e glória do teu santo e bendito nome, porque nós oramos agradecidos em nome de Jesus. Amém. Nós vamos se apresentar, dando frequência, nós vamos estar participando da saída das crianças agora. Preparando a lição lá, já estava preocupado aí, que ele, desde a semana passada, já pediu oração, queria estar contando a história para as crianças hoje. Então nós ficamos alegres por ver a preocupação desse jovem que já está podendo ser usado. E cada um de nós somos treinados, não é para guardarmos as coisas para nós, mas é para executarmos na obra do Senhor. Estela, ora para ele. Das crianças, pelo Johnny, pela tia que vai estar lá, tomando conta de vocês, então, pessoal. Senhor Deus, obrigado por tudo, Senhor. Seu Pai está pensando em